observa, já começou a surtir efeito. Tá lá embaixo. E a blusinha, pé vermelho. Show de bola. Chega demais. Imagens lindas demais, pessoal. Thank you.
Lindo, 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 galera. Emocionante. Imagens top aí da Yambu, pé vermelho. Se você gostou desse vídeo aí, se inscreva, ative aí o sininho das notificações e deixe sempre seu joinha. Valeu, forte abraço, Nato. Tamo junto, rapaziada.